Então, gente, aqui já colocado a terra um pouco seca, não muito úmida, feito os orifícios e os alhos. O que é que nós vamos fazer? Só abrir aqui, fazer um orifício com o dedo, fazer um orifício, assim já sequinho. Coloca o alho, o nosso artista da hora. Coloque ele assim, calmamente, calmamente. Coloque-o e o aconchegue de forma que ele fique fixo aqui. Pronto. E a partir daí, esse orifício, esse espaço que deixamos aqui, vamos colocar a água aqui, como ele não exige muita água, ele não, porque ele apodrece com muito úmido. Vamos colocar de vez em quando um pouco d'água aqui só para cobrir esse lado aqui e deixar. Aproveite e reaproveite. Plante alho. Na vida você não está só para enfeite. Obrigado.